Eu devo ter visto aí uns 150 vídeos de celebrantes. Paguei curso para entrar de celebrante, para estar aqui com vocês. Alguns cursos, a voz das pessoas parecia aquela meditação do Spotify. Cheguei a quase dormir em algumas delas. Mas isso foi bom, porque eu tirei uma conclusão muito importante desse momento. Que eu sou o celebrante dos casamentos mais únicos que eu já vi. A maioria tinha sempre a mesma história, mas não é o caso de hoje, não. A higher self, a higher self. And I know we need a little hard hope. I know we've gotta outgrow and feel a little hard hope. À primeira aparência, vocês parecem diferentes. O Thiago é um cara nerd, cara da tecnologia, ama jiu-jitsu, estou aqui fardado por causa dele também, e mais tímido e reservado. Thalita, uma explosão. Festeira, super falante, gosta de estar sempre com os amigos, familiares. Quanto mais, melhor. Mas, ao mesmo tempo, vocês são perfeitos um para o outro. Gostam de viajar, de culinária, de se exercitar, de ver filmes e séries. São estudiosos, respeitam a individualidade de cada um e se colocam como prioridade. É o verdadeiro significado de opostos complementares. A higher self, a higher self, and I know. Mas no meio dessa jornada, a gente não pode deixar de citar esse momento. Infelizmente, tivemos perdas irreparáveis e que nos deixam imensa saudade. A perda da Thaisa foi uma bomba para todos nós. Ficamos sem chão, sem entender o porquê. Mas é aí. É aí que a relação de verdade se mostra forte, se mostra sólida. A decisão de vocês voltarem juntos para o Rio de Janeiro, para ficarem juntos da tia Josi, nesse momento difícil, só mostra que a união de vocês está escrita nas estrelas. E não é clichê, é verdade. Não é à toa que vocês estão aqui. Pois assim como vemos nos casamentos, o relacionamento é feito de alegrias, de tristezas, de sorrisos, de lágrimas, e a cumplicidade do casal que faz a que a união se fortaleça nesse processo. E não é à toa que a gente está aqui nesse momento de novo. Paulo Goulart e Anicete Bruno, eles foram casados durante mais de 50 anos. E eles deram uma entrevista para a Globo. Eles queriam entender por que, que eles, depois de tantos anos, né, ainda eram tão apaixonados, né, se amavam tanto. Eles disseram o seguinte: o amor é como uma rosa, frágil e delicado. Para fazer com que ela viva, temos que cuidar todos os dias. Dar atenção, podar, alimentar e etc. O alimento do amor é o bom relacionamento. De muita troca, respeito, parceria, carinho, compreensão e generosidade. Assim como fazemos quando a gente começa qualquer coisa que a gente está interessado, a gente é sempre muito intenso, quer dar o nosso melhor. Um relacionamento é uma eterna reconquista. Isso que vocês têm que ficar guardados para sempre com vocês. Quando a gente escolhe um ao outro, vocês estão aqui nesse momento, vocês vão todo dia, de verdade, se reconquistar. Bom, vamos lá. Deixa eu respirar um pouco. Thalita, Chuchu, Tatão ou também Texuga. Lembra quando você perguntou por que o apelido de Texugo? Eu expliquei que era uma brincadeira que eu tinha com meus amigos. E acabei te chamando de Texuga para assim formar um casal de Texugos. Se voltássemos 6 anos atrás, quando nos conhecemos pelo Rapper, fazer uma propaganda aqui do aplicativo, talvez nós mesmos não imaginávamos o que o futuro iria nos proporcionar. Duas personalidades totalmente diferentes, você carioca, eu do interior do Paraná, acabaram que logo nas primeiras conversas tendo coisas em comum que ninguém
podia duvidar que era o destino botando a gente para se encontrar. Nosso primeiro encontro não foi o mais tradicional, pois não tínhamos amigos em comum, e apenas conversas, longas conversas por WhatsApp, por telefone, mas lembro como se fosse hoje a ansiedade em te conhecer pessoalmente. Apesar do receio de algo desconhecido, foi você quem tomou a coragem e foi me conhecer. Então eu percebi a mulher decidida que você era. E quebrado o gelo inicial, tudo foi perfeito no nosso primeiro encontro. Por isso continuamos a nos encontrar, construindo assim laços de um relacionamento que estava por nascer. Apesar de nunca ter pedido em namoro, né? Eu acho que isso foi bastante frisado aqui. E ainda sou cobrado por isso. Sempre acreditei no nosso amor, que o nosso amor foi crescendo dia após dia. Mesmo quando fui passar uma temporada fora do Brasil, por causa do trabalho, você deu um jeito de ficar comigo 2 meses lá. O que nos fortaleceu como casal. E percebemos que nem a distância iria nos separar. Por não ter feito esse pedido de namoro, tentei me redimir com um pedido de noivado. Um lugar maravilhoso na Bélgica, que não tem nem como esquecer um momento, cada momento daquele dia. No dia fiquei super nervoso, hiper nervoso, não tinha nem como disfarçar. Mas tudo foi lindo e eu recebi um grande sim. As viagens foram as nossas companheiras dos momentos mais marcantes da nossa vida. Como não poderia ser diferente para quem quase não gosta de viajar. Passamos por muitas mudanças e acontecimentos nesse período que estamos juntos. Cada vez mais fui percebendo a mulher incrível que estava do meu lado. Uma companheira que me ajudava nas horas difíceis, que me agitava nos momentos preguiçosos e me apoiava nos desafios da vida. Para quem pensava em ficar mais tranquilo, você veio como um furacão, com toda a sua energia e vontade de viver. Essas virtudes foram fundamentais para transformar a nossa vida em uma jornada onde pudéssemos aproveitar cada momento juntos. Celebrar a vida e poder dizer eu te amo todos os dias é as coisas que eu tenho mais orgulho na minha vida atualmente. Obrigado por ser essa mulher incrível que me ensina todos os dias a importância do amor. Esse momento que estamos vivendo aqui é uma das marcas mais importantes da nossa história, que está apenas começando. Construir uma família linda e viver a vida como uma união do amor e da sinceridade. Te amo pra sempre, minha texuga. Não pode beijar ainda, só um abraço. Eu lembro do dia que percebi que a Thalita estava apaixonada por você. Tava indo te levar em casa, você dormindo, não sabia nem onde morava, mas você só queria falar com o Thiago. Você, eu quero falar com o Thiago, quero falar com o Thiago. Eu falei, é ele. Foi. Apaixonou. Hoje estamos aqui comemorando essa união, que nasceu de um match no aplicativo. Quem diria, Thiago Crush. Ainda é Thiago Crush, Thalita? Vamos mudar para marido crush, então. Porque o crush tem que manter, é muito bom isso. Eu quero agradecer a Deus por ter esse filho maravilhoso, carinhoso, inteligente, amado de toda a nossa família. E agradecer o aplicativo por encontrar essa menina maravilhosa, divertida, brincalhona. Nossa, amamos todos nós da família itararense, ama vocês. Gente, Deus continue, tá? Abençoando a união de vocês eternamente, tá? Eu amo vocês, é pouquinho, tá? Eu desejo que vocês tenham pelo outro muito amor, respeito e cumplicidade. Que não... Desculpa, tô um pouquinho nervosa.
Mas eu abençoo, não vou falar muito, porque eu acho que eu falar de amor é isso que vocês estão sentindo, é o que eu sinto por você. Você é meu amor único. E eu não sei explicar o que eu sinto, porque é tão forte, que dói o coração de tanto amor. Tiago, entrego Thalita, né? Isso aí, o quanto você vai cuidar da minha filha, com todo o amor, que você sabe que a minha vida é ela, né? E meu anjo no céu, abençoando vocês aqui. Eu tenho certeza que ela está aqui agora, participando desse momento seu, tá, filha? Mas eu tô chorando de alegria, tá? E é isso. Há muito amor, que Deus abençoe sempre, ilumine sempre o caminho de vocês. Eu, como amigo e agora padrinho do casal Alto Astral, desejo do fundo do meu coração o universo de felicidades, muita paz no relacionamento e na família, muita saúde, que a propósito vocês estão vendendo. Que vocês tenham muitos texuguinhos, que construam uma família linda, que será a extensão da nossa. Que vençam, para que possamos novamente nos reunir e juntos brindar a vida, compartilhar da felicidade, confraternizar entre amigos e, com a bênção de Deus, mais uma vez, o amor celebrar. Com carinho, Padrinho Rodrigo. Tiago Texugão, quem diria que há 6 anos o rap daria em casamento? Obrigada pelo match, porque como iríamos nos conhecer sem essa tecnologia? Provavelmente nossos caminhos não teriam se cruzado. Nossas primeiras conversas falávamos sobre tudo, sempre com humor, sem neuras e dedos, e por isso acredito que a sintonia surgiu antes do encontro físico. E desde o nosso primeiro beijo, nunca mais nos desgrudamos. Apesar da minha negação interna de quem não queria nada sério, achei que me expor 100% iria te afastar. Fui tão verdadeira porque não queria iludir ninguém, que você gostou de mim, mesmo depois de eu dormir em cima de um prato de carbonara. Que pena, gente, Jesus. Quando dei por mim, estava completamente envolvida e apaixonada, apesar de não estar namorando, né? Tiago me conquistou com seu bom humor, piadas esquisitas, do jeito que eu gosto, né? E o jeito peculiar de dançar que me encantou. Vai, robô! Mas também me fascinei pela inteligência dele, pelo caráter, pela integridade, pela pessoa batalhadora e sincera que ele é. E como na velocidade da luz que ele me conquistou, ele conquistou meus amigos e minha família. É porque era pra ser. O que mais admiro em nós é que o nosso amor, ele aconteceu rápido. Mas ele foi calmo, sereno, ele é verdadeiro e sincero. Onde livre era estar junto, onde não precisamos nos esconder. Podemos falar as coisas mais bizarras que nos entendemos. E por isso, discussões são raridades contadas nos dedos esses 6 anos. E geralmente tem um excesso de álcool ali envolvido, né? As poucas que teve. E para alguém que não se imaginava casando e nem formar uma família, as coisas mudaram bastante. Mas só mudaram porque é com você. Com você eu quero sim, casar e ter filhos. E o medo se transformou em sonho e desejo. Desde que começamos a dividir o mesmo teto, não tivemos dificuldades de adaptação. Sempre foi leve, divertido, estabelecemos nossa rotina e eu assumo que amo nossa rotina, assim como nossas escapulidas. Porque é na rotina e no dia a dia que percebemos os pequenos gestos e esforços que fazemos para manter a harmonia na nossa relação, independente de qualquer acontecimento. E no meio da adaptação da nossa vida dois, repentinamente perdi minha irmã e a vida virou de cabeça para baixo. E você comprovou o que é ser um companheiro, é estar junto sempre. E refizemos nossa vida, planos e sonhos. E a minha admiração só aumentou. Que a gente sempre acorde de bom humor e vá dormir com os pés entrelaçados, falando eu te amo com beijinhos de boa noite. Eu amo dormir em 5 segundos no seu colo, é nele que eu me sinto super segura.
que a nossa coleção de rolhas de vinho só aumentem com as nossas conquistas. E assim mantermos a tradição de comemorar sempre nossas pequenas vitórias. A vida é mais leve e divertida com você. E por isso, nunca se esqueça. Eu acredito e te admiro demais. E é uma delícia planejar os sonhos, compartilhar e viver a vida juntos. Saiba que farei o que tiver ao meu alcance para manter a nossa família e casa sólida, coesa e unida. E nos ver crescer e levantar nas dificuldades. Você, Thiago, é a minha certeza. Eu te amo. Meu Thiago Crush, meu Opala, meu Teixugo, meu Chuchu. Till the moon and back. Te amo. Why she shies away from human affection. But somewhere in a private place, she packs her bags for outer space. Now she's waiting for the right kind of pilot to come. I will fly you till the moon and back. If you'll be my baby. I got a ticket for a world where we belong. So would you be baby? Colorblind, all her friends, they've been tried for treason and crimes that were never defined. She's saying love is like a barren place and reaching out for human faith. It's like a journey I just don't have a map for. First, so we're gonna take a dive and push the ship to overdrive. Send a sign of that she's hanging on her hopes on the stars. What a passing dream. I will fly you till the moon and back. If you'll be my baby. I got a ticket for a world where we